novamente aí na luta, viu? Vamos ao Metzinho aí. Então, o terreno está sendo gradeado para plantar um plantio de milho. É quente, viu? Que vai adoecer da garganta, viu? Quer mamãe? Quer mamãe? É quente? É quente, aquilo ali tem poeira, por causa que ela tem... Ela tem pulsar, ela tem coisa que adoece. Tá bom. Aí, pessoal, dê um likezinho aí no canal aí que vocês estão assistindo o vídeo do Ito Basto. Aí. Ajude ele aí, se inscrevam, tem muito conteúdo bom, viu?